Olá, eu sou o Pisani e hoje a gente vai falar sobre o que escolher, Kubernetes ou OpenShift. Muito bem, eu precisei fazer esse tipo de pesquisa aí para tomar esse tipo de decisão mais de uma vez já na minha carreira, tá? Uma foi agora recente, inclusive. E dando uma mastigadinha para você, eu diria que se você for usar ele como serviço de cloud, por exemplo, vale mais a pena o Kubernetes mesmo, tá bom? Eu também optaria por Kubernetes se a infraestrutura local fosse on-premises, né, fosse me instalar nela, mas se eu tivesse ali um time que fosse responsável por projetos open source, tá? Porque o Kubernetes, ele é um projeto, acho que é o maior projeto open source da atualidade, tá? Ele tem ali dezenas, quiçá centenas de updates toda semana. E aí fica super complicado você colocar ali atualizações, né, ficar olhando para atualizações o tempo todo com a tua equipe de infra que é focada, de repente, em outras coisas. Então, se você tiver uma equipe ali focada em open source, em olhar o que saiu de novo, as revisões que surgiram, né, e trazer isso para dentro de casa, vale muito a pena a Kubernetes, tá? Porque tá sempre ali super atualizado, sempre tá saindo alguma coisa nova. Agora, se você não tem isso, né, você não tem uma equipe para manter tudo que você tem de open source, incluindo Kubernetes, aí vai valer realmente a pena você ir para o OpenShift. Por quê? Porque eles entregam com uma periodicidade maior, né, demora um pouquinho mais para entregar, e eles já entregam ali tudo revisado dentro mais ou menos do mundo corporativo, o que faz sentido para as corporações, né, o que tem um pouquinho de risco de entrar, de repente eles não introduzem no OpenShift de cara. Então, se você não tem um time ali para manter o teu open source, o OpenShift é legal por causa disso. O pessoal da Red Hat ali faz todo esse trabalho e entrega tudo prontinho para as companhias, tá? Por trás do OpenShift tem o Kubernetes e eles fazem essa revisão toda para as empresas, tá bom? O ponto contra disso tudo é que o OpenShift é muito caro. Bacana, esse foi o nosso Arkin Minutes de hoje. Deixa aquele likezão maroto pra gente se você curtiu o conteúdo e não esquece de seguir a gente para continuar recebendo os nossos conteúdos todo dia. Bacana, um super abraço e até a próxima!